Fala galerinha, e hoje com vocês eu vou falar sobre uma história comemorativa aqui da Inglaterra, isso mesmo, se você ficou curioso, bora lá! Guy Fawkes Night, também conhecido como Guy Fawkes Day. Bonfire Night ou Fireworks Night é uma comemoração anual de todo dia 5 de novembro, envolvendo fogueiras e fogos de artifício. Sua história começa no dia 5 de novembro de 1605, quando o soldado inglês Guy Fawkes, um membro da conspiração pólvora, foi preso enquanto guardava explosivos que os conspiradores haviam escondido sob a Câmara de Londres. Fawkes e seus companheiros foram torturados durante 4 dias antes de serem enviados para a forca. Seguindo-se o esquartejamento dos corpos pela rua, os conspiradores católicos pretendiam assassinar o rei protestante James I e seu parlamento. A data foi constituída pela Inglaterra em comemoração pela sobrevivência do rei James I. Então foi chamada de Bonfire Night, normalmente comemorada com uma fogueira e muitos fogos de artifício. Mas o que era a conspiração da pólvora? Bom, vou explicar. Os conspiradores da conspiração da pólvora eram liderados por Robert Castelbay. Eram zelosos católicos enfurecidos com o rei James por se recusar a conceder a maior tolerância aos católicos. Eles planejavam explodir as casas do parlamento, o Palácio de Westminster, durante a cobertura da Convenção Estadual, com a intenção de matar o rei e os membros do parlamento, a fim de abrir caminho para restabelecer o domínio católico na Inglaterra. O plano falhou quando os conspiradores foram traídos. Um deles era Guy Fawkes, onde foi detido na noite anterior do ataque, no portão onde os explosivos seriam usados e estavam escondidos. Os outros conspiradores foram todos mortos por resistir à captura, condenados e executados. Na sequência, o parlamento declarou dia 5 de novembro um dia nacional de ação de graças, e a primeira celebração ocorreu em 1606. Hoje, Guy Fawkes Day é comemorado em todo o Reino Unido e vários outros países que antes faziam parte do Império Britânico, com desfiles, fogos de artifício, fogueira e bebidas. Efígies de palha de Fawkes são jogadas na fogueira, assim como em anos mais recentes em alguns outros lugares, as figuras políticas contemporâneas. Tradicionalmente, as crianças carregavam essas efígies, chamadas de guys, pelas ruas nos dias que acendiam um Bonfire Night e pediam às pessoas dê um centavo para o Guy. Muitas vezes recitavam rimas associadas à ocasião. A mais conhecida é a do século XVIII. Remember, remember, the 5th of November, gunpowder, treason and plot. I see no reason why gunpowder treason should ever be forgot. Em português fica algo como lembre-se, lembre-se, dia 5 de novembro, traição à pólvora e conspiração. Não temos nenhuma razão, porque a traição pólvora deve ser sempre esquecido. Os fogos de artifício, um componente muito importante na maioria das celebrações, representam os explosivos que nunca foram usados pelos conspiradores. Todo ano, os guardas do prédio do parlamento verificam para ver se não tem nenhum incendiário, embora isso seja mais cerimonial do que sério. Em Leeds, no sudeste da Inglaterra, a celebração tem um nome local, de fogueira, cujos membros são baseados na história militar que remonta a gerações. Vocês sabiam disso? Querem mais curiosidades aqui da Inglaterra? Então deixe um joinha, se inscreva no canal e ative o sininho para novas atualizações. É isso aí, esse vídeo vai ficando por aqui. Um grande abraço, até a próxima, tchau!